Olá, tudo bem? Pessoal, eu estou com a minha máquina laser bastante suja, uma de uso mesmo, né? Tanto a parte externa quanto a parte interna. E eu vou mostrar para vocês como que eu faço para fazer a limpeza dela, sem que não danifique nada, e para posteriormente fazer o alinhamento dessa máquina, para que ela fique cortando da maneira correta. Então essa máquina, eu vou fazer a limpeza dela nesse vídeo, mostrar certinho como eu faço, o que, que tem que tomar cuidado na hora da limpeza. E na sequência, aí sim, vou mostrar para vocês como fazer o alinhamento. Mas nesse vídeo, especificamente, vamos falar sobre a limpeza, tá? Antes de qualquer coisa, curta, comente, compartilhe. Por favor, sigam o canal para dar uma força para a gente aí, que a gente está fazendo, levantando conteúdo para vocês. Para que fique legal, tá? Vocês me ajudando, eu ajudo vocês e todo dia consigo fazer um vídeo novo. Então, vou mostrar, então, basicamente, a limpeza dela, tá ok? Então, essa é a minha máquina laser. Ela tem uma área de 1,40 por 90, como eu falei. Ela está suja, olha, você pode ver aqui. Tem que fazer essa limpeza aqui, que é sempre bom fazer, uma vez por semana a gente faz. Tem dois cabeçotes, um que sai pela esquerda, um pela direita. O laser, né? E esse da esquerda aqui, ele é flutuante. Eu consigo movimentar ele, deixar ele onde eu quero. O correto é sempre deixar, quando você vai cortar com dois cabeçotes, deixa 70 centímetros entre um centro e outro aqui, entre aqui e aqui. Então eu meço aqui, deixo 70 centímetros e aí ela vai fazer o corte repetido. Como eu estou usando uma cabeça só, que isso é, duas cabeças a gente usa quando precisa bastante produtividade, eu deixo ela encostada aqui então. Ela é bem suave, bem interessante, né? Para que a gente tenha um corte preciso, um corte bom no MDF, é sempre bom estar com ela limpa, né? Toda a manutenção dela perfeita. Essa minha máquina aqui, ela tem abertura nas laterais aqui, que facilita bastante para limpeza dos espelhos. Aqui o espelho tem abertura desse lado aqui também, tá? Então, fica fácil o acesso. E aqui na parte de trás dela tem os dois tubos, que esse de trás, mais de trás aqui, ele sai pelo lado direito olhando a máquina de frente, e esse outro aqui sai pelo lado esquerdo também olhando a máquina de frente, tá? Então é basicamente isso, uma máquina laser. Aqui embaixo eu tenho o chiller, tem duas saídas também para dois tubos, e é basicamente isso. Nesse primeiro momento então eu vou fazer a limpeza dela, e aí vocês me acompanhem aí, tá? Então, máquina limpa, vocês podem ver que ela já, na time-lapse vocês viram eu limpando ela, podem ver que eu limpei bem. O que, que é importante a gente manter limpo na máquina laser? Essas guias, tá? Essa guia aqui, você tem que sempre manter ela limpa e lubrificada. Eu já limpei ela, já lubrifiquei, então vocês podem ver que tem um óleozinho, olha. Mas é um óleo superficial só, tá?
para que esse carrinho que tem aqui, para que ele consiga, tá até sujo de óleo, para que ele consiga correr suave, tá? Suave em cima dessa guia aqui. Essa movimentação suave, olha, ela movimenta bem suave, tá? Ela movimenta sem trancos, isso faz com que o acabamento do corte fique melhor, tá? Tanto essa guia aqui frontal, tá? Como essas guias laterais aqui também, da mesma forma. Essa limpeza dessas guias aqui tem que ser bem feita e passar um óleo, ó, tem um óleozinho já. Então você passa esse óleo, limpa, mas não é em excesso, porque se você passar o óleo em excesso, ela vai cair o óleo em cima da tua peça, da peça que você está cortando. Então você limpa ela, seca, espera ela secar bem, bem certinho, e não é jogando água, tá? Como eu fiz ali, um paninho úmido e tal, e faz essa limpeza. O que não se deve molhar de maneira nenhuma, no meu ponto de vista? Essa parte interna aqui, você não molha, tá? Porque se você molhar com um pano úmido, você vai molhar a lente. E a lente que fica ali dentro, ali, tá? Essa lente, ela é muito fácil de contaminar. Eu já vou abrir para mostrar. Dentro também tem aqui em cima o espelho, tá? Aqui embaixo a lente. Então essa lente também não deve ser molhada, somente limpeza com álcool isopropílico. Eu já vou fazer a abertura disso aqui, já vou limpar e mostrar para vocês como que você faz essa limpeza. Então eu vou abrir aqui a caneta. Então, aqui eu fiz a desmontagem, olha, das lentes e do espelho superior. Você pode ver que o espelho tá bastante sujo, mas isso é da que eu passei a mão em cima ali antes, né? Com o pano úmido. E a lente também tá com pó, porque foi passado o ar aqui, tá? Do outro lado a mesma coisa. Então o que eu vou fazer? Eu vou mostrar para vocês o que você usa para limpar a lente. A lente você usa somente álcool isopropílico e o espelho da mesma forma, somente álcool isopropílico. Uma coisa importante é falar. Sempre que você for limpar uma lente, por exemplo, já aconteceu comigo inclusive, em cima de um paninho limpo, que aí você consegue cair a lente que não vai quebrar. Porque essa lente, se ela cair, ela quebra em 1 milhão de pedaços, tá? Então tem que ser bem sempre num local que não tenha perigo de quebrar. Ó, eu limpo somente com algodão, ó. Algodão e álcool isopropílico. Limpa bem pra quê? Pode ver que já está mudando, ó, o espelho. Olha só o algodãozinho. Limpa bem, ela já está praticamente limpa. Tem uma manchinha no cantinho aqui, que é de alguma coisinha que ficou ali, ó, e o feixe pegou em cima. Uma dica para quem está com o espelho um pouco sujo, que não seja tão bom, você pegar, já fiz inclusive, agora eu seco com algodão. Ele já volta. Tá voltando bem, ó, o brilho. Já dá bem limpo. Uma dica também é você pegar um creme dental normal,
passa um pouquinho, mas bem pouquinho no algodãozinho. E passa aqui na lente. E passa aqui na lente. Isso foi dica de um vendedor de lente que me falou isso para utilizar dessa forma. Eu não estou indicando ninguém a fazer, só estou mostrando a maneira como eu faço, tá? Pode ver que tá. Tô limpando aqui, olha. Algodão, pega o algodãozinho seco. Algodão não pode ter pena de algodão, viu? Tem que usar bastante. Que é ele que vai auxiliar na limpeza. E aí, álcool de novo para limpar ela, deixar bem limpo. O espelho não quebra, ele é metal, né? Então se você derrubar ele no chão, ele não vai quebrar, bem tranquilo. Olha como ficou. É assim que tem que ficar. Então eu tirei daqui, eu já coloco de volta aqui no parte de cima aqui. Se não sujar ela, você usa um cotonete aqui para ela encaixar aqui. Encaixou. Depois que se limpou ali, você pega um cotonetezinho, um pouquinho mais de algodão. Uma buchinha maior para o algodão aqui. Cotonete e limpa novamente, só dá uma confirmada se está bem. Ok. A lente, aí é outro problema. A lente você só molha ela com álcool isopropílico. E limpa ela. Essa não tem como polir, tá? Faz a limpeza dela aqui. E seca com algodão. Eu sempre trabalho com ela abaixo. Aqui. Confere se ela está bem limpa, se não tem nenhum risquinho nada. Perfeito. Tá? E a lente, vou mexer agora com laser, a posição da lente é como se você estivesse na chuva com o guarda-chuva, andando na chuva. Guarda-chuva sempre virado para cima. Tá? Então ela, você não trabalha com a lente invertida. A lente virada para cima, entendeu? Cuidar para não riscar quando for usar a ferramenta aqui, né? Se chegar a riscar, perde a lente. Cotonete, qualquer excesso que tiver, vê ali, limpinho, e monta de novo.
vou repetir o processo pro outro cabeçote, e é basicamente isso. A limpeza desse espelho aqui, eu sempre faço ela no lugar, tá? Esse espelho aqui e esse espelho aqui de trás também, tá? Cadê? Aqui atrás. É, eu sempre faço ele no lugar, com algodão normal, limpa com álcool e pronto. Esse espelho aqui de trás também. Limpa ele bem limpo. Aqui. E é isso. Então, eu acho que as informações que eu tinha para passar são essas, né? Com relação à limpeza e à manutenção da máquina. Eu espero que tenha auxiliado de alguma maneira vocês que estão assistindo aí do outro lado. Então eu peço para que vocês curtam, compartilhem o vídeo, principalmente se inscrevam no canal, deixem o seu joinha lá para que a gente continue todos os dias desenvolvendo conteúdo e tentando auxiliar de alguma maneira.